Estamos aqui para mais um jogão entre duas potências da capital mineira e do futebol nacional. Atlético Mineiro e Cruzeiro. Como todo mundo já sabe, são dois clubes com uma história gigantesca. Ambos com títulos nacionais e continentais. Ambos com fases fantásticas e fases de crise. Mas sem nunca deixar de estar entre os maiores do país. Os jogos em que esses dois times se encontram costumam atrair verdadeiras multidões na arquibancada para acompanhar o Super Clássico Mineiro. O Mineirão hoje é todo alvinegro, as cores do time que vai ser o dono da casa, o Galo de Minas Gerais. Para a maioria das pessoas, este jogo não vale nada. Mas vai falar isso lá para as torcidas rivais. É um autêntico campeonato dentro de outro campeonato. Clássico é clássico e vice-versa, já diz o poeta. Nossa, já faz quase 30 anos. Pois é. E diz mesmo. Mandou a bomba! Pegou mal demais. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Guilherme Arana. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola. A bola enfiada ali no meio. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Vem a batida. Essa mais um chute. Foi bem no lance. Fez o corte. Natan. Fez o lançamento para frente. Tentou o passe. Toque pelo alto. Opa! Emendou! Guilherme Arana. Meteu um bico nela, lá pra frente. Natan tentou a metida de bola. A batida! Gol! Era um presente pra ele, só tinha que agradecer. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. Chegou de cabeça! Gol! Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. E faz, hein? Vai sair do chute! Gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betti. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Eu preciso avisar a defesa que os caras têm que jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Chutou! Tirou do goleiro, mas ela foi na trave. Vargas. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Então é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para tomar de frente. A falta está marcada. Perdeu o equilíbrio e a jogada. A metida de bola para frente. Natan. Lançamento por entre a defesa. William Potker. E o time parte em contra-ataque. Chance para ele. Partiu com a bola em direção ao gol. Botou para correr. Guilherme Arana. Tava
bola enfiada entre a marcação. Corte providencial do passe. Procurou alguém ali na frente. Metida de bola ali para o companheiro. Lá vem eles de novo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Mandou por cima. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Passe para frente. Abriu o jogo na frente. Recebeu a bola. Natan! Pegou na trave. E ele consegue o desarme. Mandou a bola para o ataque. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Meteu ali pela direita. Vem o passe. Uma boa chance por ali. Fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo, com a cara de 2-1. A batida! Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Alguém vai dizer que o cara foi faminho, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço. É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Segue o jogo, agora 2 gols de diferença. Já que abriu essa bela vantagem, dá pra tentar mais um. Aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. O William Potker é um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. A gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Natan! Impedimento assinalado. Bola enfiada pelo meio da defesa. Natan. Recebe Vargas. Tentou o passe. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. A metida de bola. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Keno tentou a metida de bola. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A tentativa era boa, né? O passe foi errado. Marquinhos Gabriel vai mandar a bola direto para o ataque. Vem o passe. A posição é boa. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Vem a batida! Defendeu o goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco.
Chegou na marcação e recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. O jogador foi derrubado. O juiz marca pênalti. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. Grande chance para ampliar o marcador. Bateu com convicção. Para ele é a maior tranquilidade bater um pênalti, né? Tá sempre fazendo gol. E agora são 2 gols de vantagem. Se os caras não acordarem, perdendo por 2 gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. Olhou e cortou essa bola. O lance está parado, marcado impedimento. A metida de bola para frente. Bola enfiada entre a marcação. Recebe Varga. Tocou com categoria. Exagerou demais na dose. Acabou perdendo uma grande chance. A ideia foi legal, hein? Pegou tão bem na bola. Chegou e cortou. O juiz está marcando a falta. Rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Chutão pra frente. Lançamento por entre a defesa. Olha aí, uma grande chance. A batida pro gol! Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Olha o chute! Gol! É fundamental acertar o passe. Errou perto do gol, ou nem tão perto assim, dá o contra-golpe para o adversário e ele fez o que fez e muito bem. Bela jogada do Atlético Mineiro. A batida! Gol! Um final de jogo que ganha atenção com este gol. Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi nada. Bela demonstração de habilidade e categoria. A cabeçada! Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza! Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha só, que grande arrancada. Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. Agora com a marcação desse pênalti pode mudar tudo. Levanta a cabeça, olha para o goleiro. Se marcar, a vantagem vai ser aumentada. Defesa espetacular de Fábio. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Dado com a bola no centro do gramado, é fim do jogo. Que sufoco no finalzinho, hein? Mas mesmo assim, garantiram a diferença de um gol. Algum comentário sobre a partida de hoje?